Olá, pessoas incríveis! Tudo bom? Sejam bem-vindos, bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. Se você ainda não me conhece, muito prazer, eu sou a Malu. E no vídeo de hoje eu vou aprontar uma, que na verdade eu vou mostrar pra vocês umas cenas retroativas aí de uma que eu decidi fazer, que foi fazer a retirada de algumas pintinhas. Eu sempre tive muita pintinha pelo corpo todo, inclusive já é genético mesmo da minha família, é uma marca assim muito forte. Tem umas que eu amo, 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 e tem outras que nem tanto. Então eu resolvi tirar finalmente e vou compartilhar tudo dessa experiência com vocês na sequência aí dos próximos dias. Se você já gostou da ideia desse vídeo, deixa seu like pra mim aqui embaixo, se inscreve aqui no canal e ativa também as notificações pra você não perder mais as próximas novidades. Agora chega de enrolação e vambora começar. Bom, gente, agora vocês vão ficar com algumas imagens de o quê? 3 dias atrás, que foi quando eu ainda estava com as minhas pintinhas e eu fui fazer a retirada. E onde que eu fiz, né? Eu fiz numa clínica de estética aqui perto da minha casa, que é na zona sul do Rio de Janeiro, que já é um lugar que eu confio, é um lugar onde eu já costumo fazer outros procedimentos, como limpeza de pele e tudo mais, mas eu nunca tinha feito uma intervenção assim mais profunda, né? Quanto essa. Então, fiquem com as imagens dos próximos dias. Cheguei aqui e agora a gente já vai começar. Ela me explicou que ela usa aquele aparelhinho ali, ó. Se chama eletrocautério. Então, como eu prometi, eu vou mostrar pra vocês um pouquinho aqui no canal também e contar sobre a experiência, né? Tem umas que eu não vou tirar, não. Essas aqui, ó, todas eu vou ficar, eu acho, né? Eu quero tirar essa, essa, porque às vezes ela fica ali sobressaindo na maquiagem, não sei, de uma forma que eu acho que não faz muito sentido. E essas aqui, ó. Então, vamos ver como é que vai ficar. Nossa, mas eu nunca ia imaginar que é desse jeito. Eu retirei uma pinta faz um tempo. E era até uma pinta que eu tinha receio dela ser um melanoma, sabe? Sim. Uma coisa assim. Porque tem essa questão, tem, né? Tem. Então, acaba evitando também esse tipo de problema quando a gente acaba retirando. Era uma pinta que tava mudando muito. Então já faz tempo que você tirou. Faz. E aí me deu uma queloide. Olha só, desse lado. Nossa, verdade. E aí, o que, que eu fiz? Eu fiz uma aplicação. Ela ficou hipertrófica, né? Ficou bem volumosa. Fiz uma aplicação de alguma coisa que o dermatologista fez, só que aí ela ficou pra baixo agora. Com uma depressãozinha. Aí agora eu não sei o que eu faço. Se eu soubesse. Nossa, verdade. Pois é, isso daí foi uma pinta. Verdade. O que poderia fazer aqui? Só um preenchimento, só talvez. Só um preenchimento. Mas assim, ele não é definitivo, né? É, vai ser absorvido. É, então. Mas era o que resolveria essa depressão pra. É. Se eu soubesse que era mais simples assim, de forma alguma eu teria deixado ele tirar da forma que ele tirou. Nossa, pois é. É. Gente, cheguei em casa e olha só, fica bastante vermelhinho ainda. Ela continua pretinha porque tá com a casca, tá vendo? Mas elas já foram cauterizadas. E aí eu só vou precisar pedir o nebacetim pra poder passar toda vez que lavar e tudo. E já vai dar tudo certo. Porque eu peguei chuva, tava chovendo bastante agora. Então minha maquiagem borrou, mas aqui, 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 aqui eu fiz também. Então, fiz bastante lugar e vamos ver, né, como é que vai ser o resultado. Oi, gente, vim fazer aqui uma atualização. Hoje já é segunda-feira, né? Eu fiz há 3 dias atrás, né? Fiz numa sexta passada. Então, eu queria mostrar pra vocês a atualização de como é que tá.
Então a gente pode ver, ó, que desse ladinho aqui a casquinha já saiu, aqui já saiu, aqui já saiu. Mas ainda temos outras casquinhas aqui que ainda vão cair, tá vendo? E aqui no colo já desinchou bastante, mas ainda continua um pouquinho vermelho, né? E com a casquinha, aqui no colo nada saiu. Então, quer dizer, teve algumas que eu mantive. Por exemplo, essa daqui, eu adoro essa, então eu mantive. Mas, enfim, mas outras eu mantive também. Mas eu também tirei uma que eu tinha na parte de trás da perna, enfim, né? E é interessante porque, na verdade, acaba também diminuindo um pouquinho as chances de eu ter em algum momento da minha vida, né, um problema de pele, enfim, o melanoma. Então, ok, foi tranquilo, só realmente doeu bastante, né? Realmente faz um machucadinho, é uma forma de você meio que esfoliar, meio que queimar aquela região da pele. E é assim, né? A pinta, ela acaba se tornando um machucadinho e aí ela cai junto como uma parte da pele que foi danificada mesmo e que ficou morta e que vai cair. Então, eu acho que vai ficar bem diferente depois de cicatrizar. Mas eu queria mostrar pra vocês os updates. Hoje, 3 dias depois, eu já consigo passar uma maquiagem, que eu tô sem nada, tá? Pra vocês poderem ver bastante, mas eu já consigo passar uma maquiagem e ficar bastante tranquilo de não ficar aparecendo tanto as marquinhas, sabe? Até tem um alto relevo ali ainda, só que é bem menos. E outra coisa também é que precisa passar protetor direitinho, porque senão fica cheio de mancha. Né? Então é bom você tentar isso. Então o que eu vou fazer? Agora eu vou passar minha maquiagem assim, mais do dia a dia mesmo, tá? Que vai ser um BB cream, corretivo. E aí vocês vão ver como é que fica, como de fato já dá pra interagir em sociedade sem muitas, sem chamar tanta atenção e tudo mais. E esse é o resultado já maquiada, né? Você pode ver que já diminui muito a aparência das casquinhas, né? Já fica muito normal. Já eu posso dizer que hoje foi o primeiro dia que, de fato, eu achei que ficou muito natural, muito tranquilo mesmo com a maquiagem, tá? Porque no primeiro dia, né? Logo no sábado, no dia seguinte, eu ainda tava muito com o rostinho muito inchado, ainda com muita casquinha. Agora não, é só uma ou outra, né? Então olha só como é que ficou a aparência aqui, de onde tinha essa casquinha. Quase que não dá pra ver, né? A gente consegue ver um relevo diferente aqui, mas não é nada demais. A mesma coisa aqui também. Então, eu já fiquei muito satisfeita, então vou ter que voltar lá pra poder ver se vai precisar fazer mais um retoque pra tirar alguma. Porque o que que acontece ali, né? A pintinha, ela é queimada. Então pode ser que nem toda ela tenha sido degradada o suficiente, e aí seria necessário refazer ali uma coisa ou outra. Mas eu acho que não sei se eu vou precisar fazer não, viu? Porque eu acho que já tá tudo assim muito bem em andamento. Tô até surpresa com a recuperação, porque inicialmente eu achei que seria até 15 dias, né? Que é o que me foi informado. Mas, nossa, com 15 dias, eu acho que até com uma semana já vai ter saído tudo, sabe? Então, eu gostei muito do resultado já, né? Embora ainda não tenha caído tudo. Ainda tem aqui, mas já não tá tão aparente. Então, por enquanto, tô achando que valeu muito a pena ter feito. E esse foi o nosso vídeo de hoje. Contei pra vocês a minha experiência com esse procedimento. Isso já era uma coisa que eu queria fazer há muito tempo, mas assim, nunca foi uma prioridade, assim, pra mim. Aí agora que eu vou casar, eu falei, ah, por que não, né? Por que não fazer agora? É isso. Espero muito que vocês tenham gostado de mim compartilhando essa experiência. Se você já gostou, deixa seu like pra mim aqui embaixo. Se inscreve aqui no canal, né? E ativa o sininho das notificações pra você não perder as próximas novidades. Mas ainda não vai embora, que eu separei um vídeo super especial pra você. É só você clicar aqui. Um super beijo e até o próximo vídeo.